Cambira. A proprietária andou dizendo que tem aqui o italiano Dino. É, o Dino. Tá lá. Ele fala um pouco de português. Um pouquinho. É, solamente. Aqui o pessoal bem tratado, porque também é mais caro. Não. Acima de 2 salários mínimos. Não, eles não são despejados aqui. Aqui eles são bem tratados. E os filhos, genros, noras, filhas e outros parentes pagam para que eles fiquem aqui. É como se fosse um hotel. Tá? Se alimenta bem, tem saúde. Assim como outras casas de repouso, a casa de repouso para Inácio Jandá do Sul está de braços abertos para acolher pessoas, principalmente da terceira idade. De área de lazer. Ó. Então, que vem.